Quinta-feira, 5 de novembro do ano de 2020. Pode colocar na tela pra gente aí, meu amigo Giancarlo. É o seguinte: candidato à prefeitura de Teoflotone desiste do pleito eleitoral durante debate realizado ontem à noite pela paróquia São Francisco. O Paulo Henrique Coimbra anunciou a retirada do seu nome das eleições e declarou apoio a outro candidato que permanece na disputa. Vamos trazer também detalhes a respeito de um registro de duplo homicídio na cidade de Medina, no Vale do Jequitinhonha. Semáforo recentemente instalado no centro da cidade apresenta problemas e o diretor de trânsito explica o motivo. Vamos a um rápido intervalo e daqui a pouco voltamos em definitivo. Quem tá na fazenda, tia Teca? Direto do produtor pra sua mesa. Cebola amarela ou manga Palmer, 1,98 kg. Cenoura, 1,58 kg. Abacaxi, unidade, 3,98. Melancia, 89 centavos o quilo. Uva Thompson bandeja, 3,98. Alho roxo granel, 9,98 kg. Suan suína, 3,98 kg. Ovos brancos com 20 unidades, 6,98. Brahma duplo malte, 350 ml, 2,98. Quinta na fazenda, tia Teca. Bom, bonito e mais barato. Ela está de volta! Promoção compra premiada do Grupo Pedreira Matar, que vai sortear uma moto zero quilômetro e três televisões de LCD. É isso mesmo! Comprando agora a brita, areia ou concreto do Grupo Pedreira Matar, você concorre a uma moto zero quilômetro e a três TVs de LCD. Faça agora seu pedido: 3536-2194 ou 3522-3584. Consulte o regulamento no nosso site. Aviação Vale do Mucuri, empresa comprometida com a qualidade do transporte público, oferece a Teófilo Otoni um novo serviço para quem quer mais conforto. Chegou Mucuri Executivo. Ônibus novo e moderno, ar-condicionado, poltronas confortáveis e reclináveis. Tudo isso agora está no seu caminho, no dia a dia da cidade. Mucuri Executivo, a sua escolha por mais conforto. Um dos novos semáforos recentemente instalados no centro da cidade apresentou problemas. Christian Rezende, chefe da divisão de trânsito, falou a respeito dessa situação. Referente aí à situação do semáforo da Praça da Imigrantes, né, sentido Marajoara e vice-versa, a gente recebeu ontem pela manhã a informação de que ele estaria totalmente desligado, o que nos causou estranheza. Deslocamos a equipe de manutenção até o local, onde podemos constatar que não estava chegando energia até o semáforo. Então poderia ser um problema vindo aí da rede CEMIG. Ao comunicar a CEMIG, eles se deslocaram até o local. Conseguimos constatar que o problema seria nos cabos, né? Os cabos vieram, por mais surpreendente que pareça, devido a uma sobrecarga elétrica na rede, os cabos vieram a se romper. E aí já nessa localidade o cabeamento já é subterrâneo, né? Então gerou uma dificuldade maior para estar conseguindo descobrir esse problema, porque a gente teve que puxar todos os cabos, porque não é normal de acontecer algo tão grave assim. Mas a informação que obtivemos da equipe é que os cabos haviam se rompido em sua totalidade, como se fosse uma explosão embaixo da terra, devido a essa sobrecarga da rede elétrica, talvez por raios ou algo do tipo, né? Aí só o pessoal especialista mesmo que consegue fazer essa avaliação. Mas fato é que a gente agora, pela manhã, já conseguiu substituir esses cabos e, mais breve possível, a CEMIG vai estar religando
todo o sistema para levar segurança aí aos nossos condutores e transeuntes. A gente quer pedir aqui às pessoas que tenham total atenção, porque um cruzamento, quando ele não está semaforizado, sendo de grande fluxo igual é ali naquela localidade, há sempre o risco de acidentes. Então, nós queremos pedir às pessoas que tenham todo o cuidado, deem sempre a preferência, né, às pessoas, aos pedestres e também aos veículos. É sempre questão de gentileza no trânsito, a gente evita todo tipo de acidente. As pessoas, ao dar preferência, elas evitam que qualquer colisão, qualquer demais problemas possam acontecer. A gente quer contar com a colaboração das nossas pessoas tão queridas da nossa cidade aí para estar evitando esse tipo de situação. Então, hoje ainda a gente já consegue estar religando aí, lembrando que foi um problema de fato assim excepcional, é um fato aí que normalmente não acontece, que veio aí realmente por força da natureza, mas a gente já está solucionando, ok? Muito bem, olha, pegando o gancho aí nas palavras do diretor da divisão de trânsito em Teoflotone, falta bom senso, falta educação no trânsito e também qualificação, porque o que tem de motorista, de condutor, de pedestre responsável, condutor de todos os tipos de veículos, eu não estou restringindo aqui somente as motociclistas não, porque sempre a culpa recai sobre os motociclistas, mas nós temos aquela pessoa que dirige o automóvel que não segue as regras de circulação estabelecidas no Código de Trânsito, nós temos motorista de ônibus que também não respeitam a sinalização, não respeitam o pedestre, não respeita o motorista de um veículo de menor porte, nós temos o motorista de caminhão, enfim, em todas as vertentes ali, nós temos pessoas que infelizmente acabam por tumultuar ainda mais o já complicado trânsito teoflotonense. Por isso é necessário que cada um faça a sua parte e o que nós precisamos, acima de tudo, é de bom senso e educação no trânsito de Teoflotone. Vamos falar da Inet, melhor internet de Teoflotone. Neste mês de novembro, aniversário da Inet, quem ganha o presente é você. Você não paga a instalação de nenhum dos nossos planos. É isso mesmo. R$25 mil em prêmios para o cliente Inet com mensalidade em dia. Suporte 24 horas que funciona de verdade, velocidade para você navegar. 3536-3939, Inet, tecnologia 100% fibra óptica. Candidato a prefeito renuncia à disputa durante debate em Teoflotone. O candidato a prefeito em Teoflotone, Paulo Henrique Coimbra, surpreendeu a todos ontem no final do debate realizado pela Paróquia São Francisco e Rádio Impacto FM. E Coimbra, ele realizava suas considerações finais quando anunciou sua desistência do pleito eleitoral 2020. Durante o debate, o então candidato à prefeitura de Teoflotone respondeu perguntas e falou sobre temas relativos ao plano de governo e propostas de melhorias para a comunidade. No fim do evento, ele anunciou a sua retirada e disse que apoiaria a chapa do candidato Marinho. De acordo com a última pesquisa oficial realizada e registrada junto ao TSE, Coimbra estava em quarto lugar com 6,27% das intenções de voto. Em 2016, foi candidato à prefeitura de Teoflotone, ficando em terceiro lugar na disputa com um pouco mais de 12 mil votos. Faltando 10 dias para as eleições, Teoflotone agora possui 5 candidatos que vão disputar a prefeitura. Então tá aí. Ontem à noite chamou bastante atenção durante a realização do debate. O Paulo retirou a sua candidatura, não vai mais disputar a prefeitura de Teoflotone. Vamos a um rápido intervalo, daqui a pouco voltamos com mais notícias pela sua rede Imigrantes. Quer uma internet de qualidade? Contrate a Inet. Ultra velocidade para você navegar. A Inet é a única operadora a possuir suporte técnico 24 horas, Wi-Fi grátis e planos de até 300 megas. Você ainda pode participar de promoções imperdíveis e concorrer a super prêmios. Venha para a Inet, melhor e maior internet de Teoflotone. Inet, 100% fibra óptica. 3536-3939. Quem tá na fazenda, Tia Teca? Direto do produtor para sua mesa.
cebola amarela ou manga Palmer, 1,98 quilo, cenoura, 1,58 quilo, abacaxi unidade, 3,98, melancia, 89 centavos o quilo, uva Thompson bandeja, 3,98, alho roxo granel, 9,98 quilo, suã suína, 3,98 quilo, ovos brancos com 20 unidades, 6,98, Brahma duplo malte, 350 ml, 2,98. Quinta na Fazenda Tia Teca. Bom, bonito e mais barato. Ela está de volta! Promoção compra premiada do Grupo Pedreira Matar, que vai sortear uma moto zero quilômetro e três televisões de LCD. É isso mesmo! Comprando agora a brita, areia ou concreto do Grupo Pedreira Matar, você concorre a uma moto zero quilômetro e a três TVs de LCD. Faça agora seu pedido: 3536-2194 ou 3522-3584. Consulte o regulamento no nosso site. Aviação Vale do Mucuri, empresa comprometida com a qualidade do transporte público, oferece a Teófilo Otoni um novo serviço para quem quer mais conforto. Chegou? Mucuri Executivo. Ônibus novo e moderno, ar-condicionado, poltronas confortáveis e reclináveis. Tudo isso agora está no seu caminho, no dia a dia da cidade. Mucuri Executivo. A sua escolha por mais conforto. A Polícia Militar registrou um duplo homicídio na cidade de Medina, no Vale do Jequitinhonha. O Major Kleber nos traz informações acerca destes crimes. Infelizmente, na noite de sexta-feira para sábado, nós tivemos um duplo homicídio na cidade de Medina, que ocorreu com a seguinte dinâmica. Acreditamos se tratar de gangues envolvidas com o tráfico de drogas. Dois elementos se aproximaram para assassinar um outro cidadão que, pelos nossos primeiros levantamentos, também era envolvido com o tráfico de drogas, usuário e tudo mais. E no momento em que eles efetuaram os disparos, um dos disparos acertou um andarilho que passava pela rua. Então, esse andarilho, que foi vítima fatal também nesse triste crime, trata-se de uma pessoa que não tinha nenhum envolvimento com o fato em si. Os criminosos foram lá para executar um outro cidadão. Executou, mas os disparos também atingiram um andarilho. Nós estamos com nossa equipe de Medina já fazendo todos os levantamentos. Estamos com a equipe do Tático Móvel também dando todo o suporte ao nosso pelotão policial militar ali na cidade de Medina. E nós já estamos mais ou menos no encalço de dar uma resposta imediata a esse crime ocorrido em Medina. É bom lembrar que a taxa de repressão imediata, a taxa de resposta do 44º Batalhão é acima dos 90%. Então nós vamos estar trabalhando aí o dia todo, amanhã e de forma contínua, até que a gente identifique e prenda os criminosos. Muito bem, está aí as informações do Major Kleber a respeito desse crime registrado no Vale do Jequitinhonha. Vamos trazer mais informações a respeito aqui das nossas promoções, né? Falando em promoção, a compra premiada do Grupo Pedreira Matar está de volta, vai sortear uma moto 0 km e 3 televisões de LED. É isso mesmo. Comprando agora brita, areia ou concreto do Grupo Pedreira Matar, você concorre a uma moto 0 km e a 3 TVs de LED. Faça agora o seu pedido: 3536-2194 ou 3522-3584. Olha, esse conteúdo tá solto aí, a Semana Jurídica da Unipac está prestes a começar. O reitor Marcos Gannen falou a respeito dessa programação. Olha, aqui na Universidade Unipac, em Teófilo Otoni, vai começar a Semana Jurídica. É por isso que eu vou conversar com o Marcos Gannen, que ele vai nos explicar um pouco sobre essa Semana Jurídica, principalmente nesse período de pandemia, que as regras são diferentes, né, Marcos? Bom, vamos começar com a Semana Jurídica. Quando ela começa? Boa tarde, Leandro. Boa tarde aos telespectadores da TV Imigrantes. Mais uma vez, a Unipac, né, ela se lança à frente, né, no mercado educacional da nossa cidade, da nossa região, né, seguindo aí o que há de melhor
em termos de eventos. A nossa semana jurídica dos cursos de Direito da Alfa Unipac, que engloba a cidade de Teófilo Otoni, Almenara e Aimorés e toda a nossa região. A semana jurídica ela é sempre realizada na forma presencial. Esse ano, entretanto, em função da pandemia, nós estaremos realizando-a na modalidade digital, de forma que nós não deixaremos de dar continuidade ao planejamento que já havia da nossa instituição desde o ano passado, quando nós traçamos o nosso plano de ações para o ano seguinte. Então, nós estamos mantendo na íntegra todo o planejamento da agenda que foi elaborada para o ano de 2020. Entre um dos grandes eventos que está planejado é a realização da nossa semana jurídica, que vai acontecer nos dias 9, 10 e 11 de novembro, na próxima semana. Bom, obviamente que os palestrantes são de alto nível que estarão online participando dessa semana. Exatamente, É importante nós frisarmos aqui, os palestrantes, Os palestrantes, nós fizemos uma parceria com o Damásio Educacional. O Damásio Educacional é uma instituição de educação que prepara os alunos para a carreira jurídica, As pessoas que querem fazer concursos públicos. O Damásio, ele está localizado, a sua sede, na cidade de São Paulo e tem várias unidades pelo Brasil inteiro. Então, nós temos ali, nessa instituição, os professores mais conceituados que podemos dizer dentro do direito. Esses professores, entre outros, estarão ministrando as lives. Serão duas lives por dia com temas de alto interesse da sociedade, de todos nós. Como participar? Entrar no site da universidade seria o caminho? Exatamente, Leandro. O modo para participar desse evento tem que fazer a inscrição, tem que fazer a inscrição no site da Unipac, lá vai ter todo o caminho para se fazer a inscrição. E, inclusive, é importante a gente destacar que ao acessar o site da Unipac, www.unipacto, nós vamos encontrar ali a grade de programação de cada uma das lives, quem será o palestrante e qual será o tema. Por exemplo, os temas que nós teremos lá na segunda-feira um tema sobre como passar em concurso jurídico, como passar em concurso público. Segundo, as novas perspectivas do trabalho digital. Hoje nós temos aí, com a pandemia, uma verdadeira revolução no mercado de trabalho em relação ao teletrabalho e, sobretudo, a implantação do home office. Nós teremos essa segunda live. Na terça-feira, nós teremos duas lives extremamente interessantes. Uma, a primeira, sobre o cibercrime, crimes cometidos na internet. Quando a pessoa faz ataques a outras pessoas pela internet. Nós teremos a live do professor do Damásio Educacional, que é hoje considerado a maior autoridade do assunto no Brasil, em termos de cibercrimes. Teremos na sequência o tema ativismo judicial. Vimos aí hoje, em várias situações, um posicionamento da justiça com interpretações da Constituição que podem interferir em outros poderes públicos, como, por exemplo, políticas públicas, do Poder Executivo. O tema vai ser sobre o ativismo judicial. E na quarta-feira, encerrando a semana jurídica, teremos também dois outros temas extremamente contextualizados. O primeiro vai ser sobre as novas diversidades de modalidades de família. Nós, hoje, eu pessoalmente sou professor de Direito Civil, sou professor de Direito de Família, e eu explico isso para os meus alunos. A previsão legal que nós temos hoje, e é a visão ainda tradicional da sociedade, é aquela modalidade de casamento homem e mulher. Só que na sociedade contemporânea, nós já temos aí várias outras modalidades de casamento. Por exemplo,
casamento de pessoas homoafetivas, né? Polifamílias, é verdade, o telespectador vai até assustar. Mas hoje, né, a gente convive com uma sociedade em que a pessoa convive consensualmente, né, maritalmente, com duas mulheres, com dois homens, e constituem família. Pasmem, é uma realidade que o direito não pode fazer vista grossa. Entre outras formas de família que nós temos. Aqui eu estou falando, Leandro, de família. Não é traição, né? A pessoa está casada, marido e mulher, e tem uma mulher fora. Não, não é isso. Né? Há algum tempo passou uma novela na televisão que tinha uma situação semelhante de família constituída por três, quatro pessoas, né? Maritalmente falando. Então nós teremos essa live que vai ser muito interessante, trará aí para a gente muitas novidades em torno das novas modalidades de família que existem na sociedade contemporânea. E para finalizar a semana jurídica, nós teremos uma live que também, né, traz aí todo um interesse para a comunidade protetora dos animais. Nós teremos uma live com a professora Carol Amorim, que é PhD no assunto a judicialização e as perspectivas de defesa dos direitos dos animais. O morador Choflotone procurou a nossa reportagem para pedir ajuda após um barranco ceder, né? Ele teve parte da sua casa destruída e está enfrentando problemas. Olha, pessoal, vou conversar com o Jorgelino Arcanjo dos Santos. Ele está passando por uma situação difícil porque, devido às fortes chuvas que ocorreram aqui em Teoflotone, a casa dele, um barranco cedeu, e ele está precisando da ajuda da população porque senão corre o risco da casa dele desabar. Não é isso, Jorge? É isso que está acontecendo? É isso que o barranco cedeu, está abrindo, quebrou até o cômodo. Aí eu precisando de material para reconstruir o... Reconstruir o barranco. Um recém-nascido que vai passar por cirurgia, né? Então tá passando por uma situação difícil. É, situação tão difícil que ele nasceu com hérnia, com o pé torto. Primeiro que o que aconteceu com a fenda palatina, o pé torto. Aí a gente descobriu que também ele tem hérnia. Tem que passar por três cirurgias. É, mas isso já está encaminhado, ele vai para Belo Horizonte. É, a cirurgia está encaminhada para Belo Horizonte. A outra era o pé, aqui também já está encaminhado, está precisando de terminar o tempo de usar o gesso no pé para ir começar a cirurgia. Bom, Jorge, obviamente com o problema do filho, gastos aumentam, então você não tem condição de fazer um muro ali no fundo da sua casa. Só o leite dele, que é o Apetamil, que não tem como usar outro, fica por cada uma lata no máximo 5 dias. Porque dava para 10 dias uma lata. Mas com o gasto agora, ele está desenvolvendo, então dá máximo 5 dias. Aí a despesa continua ficando pesada. E você precisa de material de construção? Material de construção. Qual o material de construção que você está precisando no momento? É, no momento é ele. Praticamente é tudo, né? O que eu estou tendo aí só um pouco de pé. Aí depende. De areia, cimento, brita. Bloco. Para tentar recuperar a sua casinha aqui e viver bem com a família. Isso mesmo. O corpo de bombeiro veio aqui já? Alguém da Defesa Civil? Ainda não, que eu não chamei. Não chamou? Porque eu não tenho cálculo isso aí, né? Tem cálculo reconstruir e ficar sossegado do barraco. Tá, mas se houver necessidade, infelizmente você vai ter que sair, né? Segurança da família. É, mas por enquanto eu acredito que eu construindo o paredão, que uma parte eu fiz, mas eu não estou tendo como fazer a outra. Tá tudo beleza, tem até a foto ali da... Entendi, da parte que você fez. Da que eu fiz, a forma que foi feita. Então qualquer doação para você é bem-vinda. É bem-vinda. Você mora aqui, qual rua, no bairro Pindorama? Rua Flora Cachoeira, 191, Pindorama. Bom, Jorge, eu vou tocar num problema delicado, que é o seu problema de saúde, que porque todo mundo está nos acompanhando agora e está vendo a sua situação. Você gostaria de falar por que isso aconteceu com você? É, eu estive trabalhando com cerca em 1985. Como eu estava na hora errada, no lugar errado, no momento o relâmpago me pegou. Aí caiu o raio longe, mas veio o reflexo na cerca.
Aí acabou me dando a descarga. Por isso que você tem esses movimentos? Por isso que eu ando tremendo aí, assustando os que têm medo e os... Mas você encara isso com normalidade, né? Pra mim, eu levo minha vida normal. Pra mim, não tem nada diferente. Inclusive, as pessoas comentam e você leva na boa. Eu levo na boa. Eu até brinco com um cara, que às vezes eles passam, assustam comigo. Calma aí, eu pulo, mas não pego não. Tá certo. Tá aí, bem morado, Jorge. Qual o telefone de contato, Jorge, para poder as pessoas fazerem a doação, se tiver material em casa? Ó, tem o da minha esposa, que às vezes ela pode ter em casa, é 88-76-39-45. E o meu é 88-98-26-40. Você mora na rua da, Rua da Cachoeira? Rua Flor da Cachoeira, 191. Na referência, Rua da Creche. Aqui no bairro Pindorama. No bairro Pindorama. Tá certo, obrigado, viu, Jorge? Tá aí, gente, quem puder ajudar o Jorge, ele tem filhos, um filho agora vai passar por cirurgia devido a problemas, já nasceu com problemas de saúde, tá tendo problema na casa porque o barranco, devido às chuvas, acabou cedendo e corre risco, sim, de agravar a situação ainda mais. Quem tiver material em casa, quem quiser fazer doação de cimento, de areia, de brita, ferro, para poder ele ficar seguro com a sua família aqui no bairro Pindorama, é só ligar por esse telefone que a gente passou aí, através do Jorge, ou 3522-2009, da Rede Imigrantes de Comunicação. Repórter Leandro Bri. Muito bem, tá aí o bem-humorado Jorge, né? Aquele abraço, não deixa se afetar pelo problema de saúde, que Deus o abençoe. A gente está aqui na torcida para que as pessoas possam abraçar essa causa. Você pode fazer contato aqui através do 3521-1009 ou 99978-3308. Um abraço para você amanhã. Se o Senhor assim nos permitir, estaremos de volta às 6h30 da manhã pela sua Rede Imigrantes. Ela está de volta! Promoção compra premiada do Grupo Pedreira Matar, que vai sortear uma moto zero quilômetro e três televisões de LCD. É isso mesmo! Comprando agora a brita, areia ou concreto do Grupo Pedreira Matar, você concorre a uma moto zero quilômetro e a três TVs de LCD. Faça agora seu pedido: 3536-2194 ou 3522-3584. Consulte o regulamento no nosso site. Aviação Vale do Mucuri, empresa comprometida com a qualidade do transporte público, oferece a Teófilo Otoni um novo serviço para quem quer mais conforto. Chegou? Mucuri Executivo. Ônibus novo e moderno, ar-condicionado, poltronas confortáveis e reclináveis. Tudo isso agora está no seu caminho, no dia a dia da cidade. Mucuri Executivo. A sua escolha por mais conforto.